Penso que esta morte de Navalny, por ser tão chocante, embora não uma surpresa, de facto é uma espécie de selar de qualquer ilusão sobre aquilo que é Putin e o seu regime e quais são os seus projetos imperialistas e ditatoriais, não é, para o seu país. Neste momento, além do simbolismo, penso que contribui para este momento de maior alarmismo sobre aquilo que deve ser a nossa relação com a Rússia, a preparação para o conflito. Infelizmente, Navalny é um símbolo muito grande, é uma pessoa de grande valor universal, mas já houve outros mortos antes dele. O homicídio que comete político, não é, por parte do regime de Putin começou a ser cada vez mais sistemático a partir de 2006, com a dupla morte da jornalista Anna Politkovskaya e do ex-espião Alexander Litvinenko. Eu não sei se não vamos assistir a um momento mediático que irá esmorecer.